Olá a todos do canal Hot Notícias. Muito bem, galera, vamos falar aqui quem foi que levou a prova de resistência, a prova da liderança aqui em primeira mão, tá certo, galera? Antes, peço para vocês se inscreverem no canal. Sempre falo que mais de 80% passa por aqui. Se esquecem de se inscrever e deixa o seu like. Pessoal, é o seguinte, após 13 horas, na verdade mais de 13 horas, tivemos finalmente o vencedor da liderança desta semana. A disputa foi grande, mas após a saída de Diego e Michael, que decidiram desistir, quem estava aí disputando eram eles e Danley e Elana, a dupla Danley e Elana acabaram levando a prova da liderança desta semana. É um videozinho rapidex, apenas para informar para vocês quem foi o líder do BBB 2019 pelos próximos 7 dias. Deixe o seu like, se inscreve no canal, notícia do Big Brother Brasil em primeira mão no canal Hot Notícias.